coisas que disseram a teu respeito relacionado ao Ayrton que você não concorda? Me incomoda essa a maneira pejorativa de falar a namorada virgem, né? Eu já, de uma maneira desmerecedora, eu não acho que isso é desmérito. Eu acho que as pessoas têm que se dar o respeito, né? E eu acho que eu fui muito ajuizada, e enquanto tinha que ser. Outra coisa que me incomoda são os bafafás de que ficam tentando levantar casos que ele teve, já ouvi falar que nós tínhamos um relacionamento de vai e vem, nunca foi de vai e vem, era extremamente sólido. E Eliana, o que as pessoas não sabem, que nunca vão imaginar, no último ano a gente tinha um grau de cumplicidade que ele, antes de entrar no carro de corrida, ele me ligava. Ele me ligava só para falar, Adri, eu tô pronta, eu tô indo pro carro, só para escutar e falar, não, vai dar tudo certo, vai com Deus, você vai ver, vai dar tudo certo. Porque ele precisava desse apoio, ele precisava dessa força a mais, de alguém que está acreditando e está acompanhando o que ele está fazendo. Quer dizer, eu estava longe, mas eu estava presente. E o Beco é aquele que está ligado à família, aos meus pais, minha mãe, meu pai, minha irmã, meus sobrinhos, meu irmão, o Léo. E a minha garota, minha namorada, a Adriane. Tem uma outra pasta aqui que você guarda com muito carinho. São as cartas. Bilhetes. Posso ver? Vamos lá. Eu tenho, olha, bilhetes, cartas, fica muito chique. Também eu tenho papéis que foram arrancados de uma folha de papel de última hora, improvisado, e feito porque é o que tinha no momento. Então eram coisas feitas realmente espontaneamente. E eu tenho muitas cartas. Essas menorzinhas aqui vinham com as flores, que eu ganhava muito as flores dele. Gracinha, eu estou indo, mas eu vou voltar logo. Cuide-se, porque você é muito especial, Bruto. Algumas vezes eu me sinto como o homem mais sortudo no mundo. Beijão, Beco. Primeiro cartãozinho, né? E ele te chamava de Broto? Na verdade, ele me chamava mais de garota, que era a garota dele, de Broto quando era comigo, né? E essa cartinha aqui? Essa cartinha foi a primeira cartinha que ele me escreveu em Angra, ele me entregou em Angra. Quando começou tudo o namoro. Mas já foi romântico assim? Foi, ele era muito romântico. Alguém muito especial. O amor é necessário ao coração, como o sol, a existência das flores. Beco. Meu Deus! Isso aqui parecia que não era comigo, não era real. Você não tava acreditando ainda. Vou ler uma para você de 87. Drica, nestas rosas vai um pouco de mim para você pensar um pouco em nós dois juntos. Você vive em meu pensamento. Beijo gostoso, amo você, Beco. Ele fazia muitas surpresas gostosas. Muitas. Esse papel aqui é papel de bloquinho de anotação de jogo de buraco, sabe? E tava ali e a gente começou, porque às vezes a necessidade, a vontade de falar é tão grande que a gente acha um jeito, né? Aí vocês começaram a escrever esse papelzinho e dialogar. E aí a gente começou a dos bilhetes. Dos bilhetes, do papelzinho. É WhatsApp Tupiniquim. E tem uma coisa que eu quero mostrar pra você, que isso é muito legal. Nós estivemos num hotel na Sardenha, um hotel super exclusivo, super. Ele quis impressionar meu pai, né? Pra nossa surpresa, ele me mandou essa carta aqui, depois que nós já tínhamos voltado de viagem. Drica, adivinha quem está nesta foto? Quando vieram me mostrar, minha reação imediata foi: opa, quem é essa? Boas. Três pontinhos. Depois de alguns segundos é que percebi de quem se tratava. Algum mafioso fotógrafo lá na Sardenha pegou
com uma teleobjetiva na base da surpresa. Menos mal que o cara nada de errado pegou. Então, assim, foi divertido pra gente. E aí ele me mandou isso aqui, esse xerox, né? Do que pegaram a gente na piscina e tal. E graças a Deus, né? Nada muito ousado, mas foi a primeira vez que... Né, e não sabiam quem eu era e tal. Olha só, então o paparazzi pegou vocês lá na Sardenha. E aí vocês tinham quanto tempo de namoro? Aí já era o quarto ano de namoro. São várias cartas, Eliana, porque ele morava fora e dava aquela saudade, ele escrevia, às vezes num papelzinho que marcava o lugar dele, num jantar, ele lembrava, ele batia aquela... E aí ele escrevia. E mandava. É.